Bom dia pessoal. Iniciando mais um dia aqui na piscicultura. Já tá com o trator e o triciclo, as redes. Hoje vamos pegar o lambari de guincho. Ó, o guincho. Eu acho que tinha que vir um batedor aqui na frente. A mãe e o pai. Como o serviço está sendo duro, a mãe trouxe os mantimentos. O que tem aí? Fristique. A bicha. Olha aí, ó. Os mantimentos pro pessoal. Bora lá, vamos deixar elas chegar aqui. Mas olha que coisa linda. Olha os capim grandes ali, ó. Também, ó. Boa, essa aqui sim. Será que tá gorda? Tá graça, João. É, senhor, você mata com o aí. Por que não faz em dois, cara? Isso não faz em dois, né? Coisa assim, pega um só. Olhei. Dá uma levantada na vez. Ó, Marcelo, Deus não escapa. Pega por baixo. Aí não escapa pra lá. Aqui, ó. Tem que sempre pegar por trás, então. Por baixo. Dá uma juntada aqui que eu vou. Deixa eu só bater, né? Aí, ó. Antes saiu uma graúda. Tem que ser mesmo. As traíras já foram pro destino. Agora vou largar essas duas carpas capim que nós pegamos lá. Grande, tem uma aqui que é grande, bonito. Essa eu vou deixar pra matriz. Quero largar no açude aqui da entrada, nesse depósito. E eu quero ir deixando ela pra ela ficar maior ainda. Essa carpa deve ter o que? Os seus 7, 8 quilos. Essa outra deve ter uns 6. Essa aqui tá gigante. Gigante, olha a carpa. Olha o tamanho. Manda um salve aí. Só salvinho. Tem peixe dentro da rede, nós vamos estar repassando. E vamos pegar mais alguns aqui no açude de cima. Brava. Olha, ó, uma já saiu. Ai, que chuteiro é ótimo. Terra dentro. Calçou a chuteira, homem, velho. Foi na manicure. Acho que é com essa chuteira que os grimistas, os jogadores do game estão jogando. É. Só não porra. Jogo nada. Não, mas essa aí é boa. Daqui a pouco começa a pular. Olha ali, ó. Hã? Tá irrigando até, eu acho. Aham, cada pouco eu dou uma podada nele. Eu tô nele, já tem um. Só dá uma desbastada no pé do espinho ali. Dele vem mais forte. Ó, cameraman.
aqui. Quantas colares? Duas? Chega? Hã? É? Mais que duas não precisa. Vai, pisa lá, pisa lá, pisa lá. Vai, Jacó. Tá usando um tobogã agora, lá dentro do barranco. Aí que capeto! Bem louca dentro das roças. Não quer ir embora. Pelo largadão. Por que não? Tem demais, velho. Troquei um pouco. Pensou vivendo? Ah! 57. 57 aqui. Vê se não cansa, eu não vou ajudar. Ah. Pá, já cansei, pega aí. Agora a fome bateu. Lidando com a água dá uma fome. Vai ser bom dar uma mordida, uma dessas. Conta aí, pai, tu tem experiência. De qual dedo tu quer que eu conte? Eu dessas grandes ainda não tomei nenhuma mordida, pai, já levou. Eu só não levei ainda por falta de tempo. Mais uns anos eu consigo. Agora vai as de cá. Tirei duas. Quem não acompanhou, volta um vídeo no canal que vocês vão ver a gente pegando esses peixes que estão na rede. Então, se tu não acompanhou o primeiro vídeo, volta um. Tá bem bacana. É pegando esses aqui, passando a rede. Olha só o tamanho. Coisa linda. E soltar uma mordida? Olha os dentes. Olha o anzol do Everton. Engatado. Tem que jogar na água.
Já vão se inscrevendo aí no canal, quem é novo. Deixa o joinha no vídeo também, que tá ajudando bastante nós. Deu pra cansar hoje. O restante aqui, que a gente pegou demais, vamos largar de volta. Nós trabalhamos bem, isso é a diferença de trabalhar e trabalhar certo. Trabalhar bastante e trabalhar certo. Olha a capinha certo. Aqui, ó. Oh, vamos abater essa aqui. Já tá um tamanho bom. Vai, pega um pegador ali. Essa aqui já vou fazer recheado. Pega aí. Traz aqui. Já vamos fazer essa aqui recheado mesmo. Ótimo, bebezinho. Eita, pô. Não pode ter mais de que três ainda. É, as capinhas só pra controlar a vegetação. E já tá um tamanho bom pra bater. Botar onde isso? Segura. Tá largando. Vamos se criar. Aí, vai embora. Agora é só recolher essa rede. Essa rede é gigante, tilapianete. Comprida. Leva lá e manda a mãe dar um jeito, não. Aí vamos ter a carpa capim pro almoço. É bom pra amarrar a rede. Tu passa a rede, né? Pra você ficar segurando. Tu enrola ela ali. Bora. Lidar com esses peixes grandes e dá um cansaço. Tilapianete a gente estende aqui porque guarda no galpão. Aí fica melhor de recolher depois. Eita. Valeu, pessoal, obrigado a todos que acompanharam mais um vídeo aqui da piscicultura. Manejo com os peixes. E a carpa capim foi abatida. Vai ser, não sei onde é que foi agora, mas a gente vai estar preparando e mostrando aqui no canal.
Se não for ela, vai ser uma outra carpa capim, mas a gente vai estar gravando, trazendo aqui a receita pra vocês acompanhar. Aí a mãe vai preparar ela. Valeu, pessoal. Aguardo vocês no próximo vídeo. E um forte abraço.